Então, vamos fazer um projeto de drenagem predial. Projeto de drenagem predial. Vou colocar um pouco maior. Eu como pizza aqui por aqui de lado. Então, aí tem uma área onde vai ser construído um condomínio, né? Ou seja, vai ser uma área e uma torre. Então, vou procurar essa área no Google Maps para poder dar os dados. Então, esse empreendimento, né, é um empreendimento aí aproximadamente de uns 30 metros aqui, outros 30 metros aqui. Aqui nesta parte vai ter uma torre, né? Era 30 aqui, 20 aqui, e aqui no meio vai ter uma torre. Então, aqui o que vamos projetar seria o tubo de saída, né? Quando chove, o tubo tem que ter um tubo que faz sair toda a água. Vamos projetar a canaleta superior, porque quando chove em cima da torre. Quando chove em cima da torre, tem que ter uma canaleta aqui em cima que vai coletar essas águas. Vamos projetar também os tubos de descida. Aí vamos ter um prédio, tem que ter uns tubos de descida. Também vamos projetar aqui embaixo do prédio, tem uma outra canaleta que vai pegar as áreas. Então temos bastantes coisas a projetar. Então aí uma calha superior. O que temos que projetar? Aí uma canaleta inferior. Vamos projetar. Vamos colocar também um tubo de descida. Também temos que projetar. Para tudo isso, precisamos de muitos dados. E vamos projetar aí os tubos de saída. Ou seja, tudo que chover dentro do prédio, ela tem que sair. Então, eu escolhi uma zona. Vamos procurar aqui Vila Madalena. Então, Vila Madalena, eu vou procurar em mapas. Eu achei um quadradinho bem bonitinho, do lado de uma pizzaria. A pizza era boa, só que aí pela crise trocaram o pizzaiolo e a pizza já ficou. Já não é o mesmo. Bom, eu vou procurar todos os dados geométricos, mas na verdade é em campo que vocês teriam que procurar, né? Tem que fazer todas as medidas, tem que levar o topógrafo para medir todas as alturas. Agora, provisionalmente, vamos fazer no Google. Tá? Também seria interessante levar tudo para o AutoCAD, mas vamos ver aqui. Este seria o metrô Vila Madalena. Aqui eu conheço esta área. Aqui é o metrô. Aqui, esta parte. Essa parte que vamos fazer aqui é o empreendimento aqui. Aqui tem dois móveis, tá? Eles foram vendidos, tá? Aqui. Sim, é aqui. Estes dois móveis foram vendidos. E aí temos que construir um prédio, uma torre com uma área. Tá? Então temos que medir as distâncias. Bom, podemos usar aqui o mesmo Google para poder medir as distâncias. Então aqui vou pegar e colocar medir distância. Eu vou colocar distância até aqui. Então, se notam, aqui temos um tamanho de metros. Tá? Isto sempre tem que ser medido em campo.
Então, aqui, a parte que está dando para aqui, na verdade, é desses 6 metros. Então, temos 16 metros de frente. Eu vou segurar aqui, eu vou levar até aqui, para ver qual que seria a outra distância. Ah, temos aproximadamente 18 metros no outro sentido. Então, aqui temos 18 metros. Nesta parte, aqui ficaria a rua. Aqui temos prédio. Aqui vamos ter, não sei, outro prédio, não sabemos de quem. E aqui vamos ter outro prédio. Isto significa que só podemos jogar a água por um lugar. Por aqui, a água que vai para a rua seria. A água teria que vir por aqui. O tubo de saída tem que vir por aqui. Bom, pode ser talvez aqui em cima, pode ser aqui embaixo. Como eu defino o ponto de saída da água? Ah, o ponto de saída da água depende de vários fatores. Na verdade, eu poderia colocar um ponto de saída aqui, um outro ponto de saída aqui. Agora, o que eu tenho que ver é a topografia. Ou seja, para definir minhas saídas, tenho que saber qual que é o ponto mais alto, qual que é o ponto mais baixo, já que tenho os tamanhos. Aqui o prédio, vai ser mais ou menos de uns. Pode ser de uns 12 por 10. Aqui a torre. Torre. 12 por 10 metros. Aí dá 120 metros quadrados. Dá para fazer uns dois apartamentos. Então, eu coloquei essa torre, né, em esse prédio. E aqui temos que ver por onde que vai sair a água. Então, temos que ver a topografia, saber se aqui é mais elevado do que aqui. Como podemos ver isso? Podemos usar o Google. Então, vamos no Google Earth. Vamos procurar Metrô Vila Madalena. E aí, a pesquisar. Aqui vamos ter uma estimativa de como que é a declividade. Se é para cima, se é para baixo, se é plano. Então, para uma frente assim, de uns desses 6 metros, geralmente é plano. Isso é um geral, né? Mas sempre temos que ver, ir em campo, para ver se podemos aproveitar um pouco a declividade. Então, aqui vou procurar. Não, não é aqui, é no Google Earth. Aqui eu vou ir bem mais perto para ver. Pronto, eu achei, né? Como eu conheço a área, é este de aqui. Eu vou ampliar um pouco mais. E aqui temos uma vista em 3D. Então, essa vista 3D, a gente não pode mexer muito. Então, este é o prédio que eu estou morando. Ele está aqui bem de lado desse outro de aqui que vai ser um empreendimento nesta parte. Que significa que quando chover, quando a água bata no meu prédio, uma parcela dessa área vai bater no meu prédio e vai cair dentro do empreendimento aqui. Então, tem que se calcular, tem que se ver, né? No nosso empreendimento, se eu tenho um prédio na frente, um prédio atrás, eu tenho que prever isso, que se tem assim um prédio grandão, o meu tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 andares,
Como tem 10 andares, aqui vai ter uma área bastante considerável que quando chova vai entrar. Aqui deste outro lado, eu tenho um prédio de três andares. Então, isso também vamos ter que considerar para ver o negócio da chuva. Então, não somente seria essa área. Temos que prever os prédios aqui e aqui. Nesta parte de trás, é uma espécie de declividade. A rua vai caindo. Não, não vai caindo, é uma declividade. E aqui tem uma boa vista para lá. Então, aqui é um pouco difícil que tenha prédio. Não, já foi vendida esta parte de aqui e também vai ser construído um prédio. Já vieram, já olharam, vão fazer um monte de barulho, né? Mas vai ter um prédio aqui nessa parte de atrás. Então aí, para prever tudo isso, vamos ir prevendo a ver o que dá. Então, justo nestas duas, a face vai estar bem grudada. Aqui também a face é bem grudada. Então, vamos ver aqui a topografia. Então, aqui a topografia fala 801. Aqui do outro lado, 804. 804, a elevação. E aqui 801, 2,16 m. Aqui seria 804. E aqui seria 801. Então, estes dados, na verdade, pode ser o Google Earth, né? Está na internet. Mas eu conheço, em 16 metros, subir 4 metros é subir um andar e meio. Ou seja, de que uma subidinha é uma subidinha. Mas se uma subida assim de mais ou menos, máximo será 1 metro. Assim. Então, nisto a gente não pode confiar no Google Earth. Imaginem 4 metros em 16. Vai ser uma rampa, praticamente. Então, eu não posso confiar nesses dados, tá? Nos dados do Google Earth, aí com esse nível de detalhe. Aqui a parte de trás fala 798 e este outro daqui 801. Aí o Google Earth, como que ele fez funcionar os seus sistemas? Devem ser fotossatelitais. Ele acha que pega também para essa fotossatelitar dar a topografia. Eu não sei se, por exemplo, o prédio. Quando tem a foto do satélite, os prédios têm uma certa altura. Então, talvez foram. É a topografia do prédio, eles atrapalharam a topografia. Então, aqui nesta parte nesta parte de atrás, também não posso confiar. Tá? Mas eu vou dar uns valores aproximados para deixar o exercício mais interessante. Tá? Aqui. Para colocar bem interessante, eu vou colocar aqui 800. E aqui eu vou colocar 801. Então, o que significa? Que as curvas de nível, elas estão aqui, aqui. A topografia está indo aqui nesse sentido. Ou seja, está indo para o sentido do prédio do vizinho. Então, eu tenho que ir lá no vizinho e falar: Ô vizinho, eu posso passar aqui um tubo? Ah, eu vou ficar aqui uns 1 metro lá embaixo da terra. Não tem problema. O vizinho não vai querer, né? O vizinho vai falar: Não, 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 não. Meu terreno, não quero saber nada de você. Então, só posso jogar a água aqui neste lado. Então, eu poderia colocar aqui uma saída de água, né? Aqui que vai para a rua, na metade do prédio. Aqui também eu poderia colocar uma outra saída. Então, isso eu já vou ir definindo como que funciona. Aqui.
No prédio, eu vou ter uma calha, tá? Eu vou ter uma calha inferior lá embaixo, a chuva vai cair. Então, aqui a chuva está caindo. Caiu a chuva, isso vai entrar nesta parte, vai entrar e vai ir para a calha. Então, vou colocar uma setinha aqui. Vou ter que colocar alguma cor. Então, chove aqui, se esta distância, se minha torre aqui tem 10 metros, então, vamos ver aqui, se esta parte tem 10 metros, esta seria a torre, significa que aqui em cima, aproximadamente, se eu deixo na metade, vou ter 3 metros, e aqui 3 metros. Por que eu coloquei na metade? Que eu quero janelas. Se eu construir aqui grudado nesse prédio, no meu prédio, aqui é meu prédio. E tem uma parede. Então, essa parede, eu não posso construir uma janela olhando para meu prédio, porque tem uma parede aí. Imagina, abrem sua janela e vem a parede. Então, é proibido eu colocar janelas aqui para trás, janela para lá e para cá, olhando para uma área que não é a minha. Mas e como eu vou fazer? Se eu deixar aqui um espaço, assim de 3 metros e 3 metros, aí eu posso fazer sim uma janela olhando a meu espaço de 3 metros. Então, aqui pela topografia, porque chover aqui, para ir nessa canaleta, na canaleta inferior, né? Aqui, o que chover aqui vai ir nesta canaleta. O que chover aqui vai ir nessa canaleta. Agora, o que me preocupa aqui, quando chove aqui, vai ir até aqui embaixo. E aqui, quando chover aqui, isto vai ir para lá. Por quê? Porque é a gravidade. Tá? Então, o que eu tenho que fazer? Aqui eu tenho que fazer um aterro, né? Eu tenho que nivelar. Então, aqui eu vou ter que colocar um muro de contenção, tá? Aqui. Eu já sei que vou ter que construir um muro. Vamos inserir, vamos colocar. Aqui eu vou ter que construir um muro. Então já tenho aqui preparando um muro de 1 metro. Tudo bem. Agora imaginem se a diferença de nível fossem 4 metros. Um muro de contenção de 1 metro, tudo bem. Muro de contenção de 2 metros, né? Muro de contenção de 4 metros. Aí já vou ter problemas com muro de contenção de 4 metros. Então, imaginem 4 metros é quase 2 andares. Um muro de contenção vai ser um pouco feio, né? Mas não tem jeito. Aí eu vou ter que nivelar. E se eu nivelo, não posso construir, tá? Ou seja, eu posso construir aí e depois eu vou elevar aqui, eu vou nivelar o solo para que eu vou nivelar o solo para que funcione. Vocês não podem nivelar todo o solo e construir em cima, porque o solo ainda não está duro aí. Ao longo dos anos, o solo ele vai ficando mais compacto, mais duro. Então, se você fizer um aterro, não pode construir em cima. Tem que construir e depois nivelar. Então, o que eu tenho que fazer aqui é nivelar e eu vou ter que jogar meus tubos aqui nesse sentido. Dado que isto daqui eu vou nivelar, né, a 201,5, talvez, isto que eu vou ver. Vai ter uma declividade. Agora vamos.
para a canaleta inferior, este seria o tubo de saída. Então, para o tubo de saída, declividade mínima para fazer estes trabalhos, 0,5%. Então, isto daqui vai ter uma declividade de 0,5%. Aí eu vou colocar aqui um negócio. Vamos colocar assim. Que seria declividade? Se aqui eu tenho 100 metros de comprimento e aqui ele desce 1 metro, a declividade vai ser comprimento dividido entre o desnível. Isso que seria a declividade. E a declividade em porcentagem, a ser essa declividade dividido entre 100. Desculpe, aqui eu sei, alguém já deve ter falado. É aqui, desnível dividido entre comprimento. Então, esta declividade é usada em canal de... em tubos de esgoto, tubos de drenagem, é usado em canal, usado em rodovias, em várias coisas. Então, vamos determinar aqui a declividade deste, que é 100 metros e 1 metro. Então, a declividade vai ser mais 1 dividido entre 100. Aqui, o desnível, ele está em metros. Desnível, a unidade, é metros. E o comprimento, é metros. Então, significa que a declividade é adimensional, metro sobre metro. Não falaríamos adimensional. Adimensional é que não tem dimensão. Aqui a declividade, ela é dada metro sobre metro. Se fosse centímetro sobre centímetro, também, porque seria o mesmo. Então, acho que seria um pouco de semântica aí, que é adimensional. Agora vamos à declividade em porcentagem. Declividade em porcentagem vai ser esse valor multiplicado por 100. Isso significa que temos uma declividade de 1%. Então, isto pode até parecer um pouco básico, mas é uma das principal causa de erros. Te fornecem a declividade em porcentagem, te falam, a declividade de 1%, a declividade de 1%. E a pessoa se engana e coloca esses valores. Então, é por isso que ressaltei aqui esta parte dos tubos de saída, que aqui é uma declividade. Então, se aqui a declividade mínima é 0,5%, né? Declividade mínima é 0,5%, aqui eu quero achar qual que seria o desnível, até quanto que eu tenho que elevar para que dê certo. Então, declividade mínima de 0,5%, a minha declividade em metro sobre metro vai ser... se eu aqui multiplique por 100, o que eu tenho que fazer aqui é dividir entre 100, porque estou fazendo de declividade, a declividade por 100, multipliquei por 100. Agora, para a declividade por 100, a declividade normal, vou dividir entre 100. Então, mais 0,5 dividido entre 100. A declividade é 0,0005. Tá? Então, por isso eu falei, tomar muito cuidado com esses valores. Então, aqui já temos a declividade, que seria igual a desnível entre comprimento. Então, estou fazendo o contrário. Então, agora o que eu quero saber é o desnível. Desnível. Se eu
O desnível vai ser declividade vezes comprimento, porque aqui está dividindo, então vai passar a multiplicar. Então, esse valor de embaixo, eu vou multiplicar vezes 18 metros. Este é 18 metros de aqui. Ah, então, eu multipliquei esse de aqui. Acho que vai ser uma seta a mais, mas estou multiplicando isso para poder ver aproximadamente isto, quanto que vai ser. Então, minha desnível em metros vai ser 10 centímetros. Ou seja, 0,1 é 10 centímetros. Então, o desnível vai ser para quase uma linha reta. Não se preocupe muito da declividade. Não, preocupem-se muito da declividade. Então, isto que está em 801, eu posso elevar aí a 801, 2. E tranquilamente eu vou ter meu sistema. Então, aqui já coloquei. Aqui todo que chover vai vir por aqui, né? Vou colocar mais setas. Aqui esta calha inferior. Essa calha inferior vai levar aqui minha água para cá. Aqui estou vai ir aqui para baixo, nessa outra calha. Aqui melhor coloco uma outra cor para representar a calha. Vamos colocar aqui nesta calha, uma calha vermelha. Não. Calha verde. Que esse azul. Assim fica melhor. Então, aqui, essa calha verde fica aqui. Toda a água vai levar para cá. Aqui, toda a água vai levar para cá. E a água que chover aqui. E a água que chover aqui. O que eu posso fazer? Ah, aqui, o que eu vou fazer é colocar um tubo. Eu vou colocar aqui assim. Eu vou colocar um sumidouro. Então, tudo que chover aqui vai entrar neste sumidouro e neste sumidouro vai entrar aqui. Aqui eu vou colocar um outro sumidouro. E aí eu vou jogar para cá. Então, o que chover aqui entra nesse sumidouro, vá para este tubo. O que chove aqui entra nesse sumidouro, vá para este tubo. Esse tubo está aqui, tá? Então, uma vez que entra aqui faz um cotovelo, né? Um cotovelo a 90 e leva a água embora. Então, tudo que choveu aqui está certo. Agora, este de aqui. Ah, este é da minha calha. Eu vou ter que ligar para aqui. Só que aqui já esta área, mas essa área pode dar já muita coisa. Então, como vai dar uns 4, 5 tubos, aqui eu vou colocar um tubo de saída. Ou seja, aqui eu vou ter um tubo de saída, tá? Aqui de toda essa área vai pegar a água, vou ter um segundo tubo de saída. Isto fica para baixo. Um tubo de saída, aqui o que pegar de em cima do prédio, ele vai descer. E além, vai pegar esta área aqui. E isso vai levar para lá. Então, aí já tem outro tubo de saída. O que chover por aqui? Bom, aqui já tem outro sumidouro. Aqui vou fazer um outro sumidouro. Eu vou colocar um outro sumidouro aqui.
Já tenho três sumidouros. Agora, o que chover aqui também vai ir caindo. Então, esta parte que chover aqui, eu vou ter que colocar outro sumidouro. Então, coloco um outro sumidouro. Inserir. Então, o que está chovendo aqui, você tem que ser dessa outra cor. Mas eu vou fazer mais um outro tubo. Tá? Eu vou colocar um outro tubo. Vamos ver. Este tubo vai ir bem de ladinho, assim, bem na beira. Este outro também bem na beira. Vamos jogar esse aqui. Aqui eu vou colocar um outro sumidouro e eu vou criar um terceiro tubo. Com os cálculos, né? Aí já vai dar para ver dos prédios sair três tubos de 150. É normal, não tem nenhum problema sair três tubos de 150. Assim, um prédio normal tem dois tubos de 150. Aqui eu vou colocar um outro sumidouro. Aqui vou colocar um outro sumidouro. Este sumidouro, eu posso fazer tubo de 100, tubo de 100, tubo de 100, tubo de 100. E estes que seriam os coletores, esse eu posso jogar tubo de 150. Já este da calha, aí esse já vamos ver pouco. Então, que chover aqui. Isso vai ter uma declividade indo para aqui. Então, não quero que influa a calha. Aí eu falei, não, aqui já invadiu um pouco a calha. Se todo ir nessa calha, aí não vai dar muito certo. Então, eu vou criar aqui um outro sumidouro. Aqui paralelo à calha. Aqui. Vou colocar um outro assim. Posso colocar aqui, paralelo à calha. Isso vem aqui, isso vem aqui. Aqui está chovendo. Temos um outro. Sim, Ctrl V. Temos aqui. Ah, eu posso jogar aqui um outro tubo tranquilamente, ou posso ir até lá embaixo, mas lá embaixo já vai ficar muito poluído. Então aqui eu já vou mandar toda essa água embora, de toda essa área, já vai embora essa água por aqui. E o que chover aqui, bom, um último sumidouro. Pronto, gostei mais. Eu fiz esse projeto ontem, só que deu muito ruim. Eu acho que peguei uma área muito irreal, tá? Tive que dividir entre três, e essa área dividida entre três tive que ir trabalhando. Não, ficou muito enrolado, mas eu gostei deste. Então, choveu aqui, saí por esse tubo para a rua. Chove aqui, chove aqui, chove aqui, saí por esse outro tubo. Aqui o da calha, ainda falta calha. Vamos ver a calha, isso vai ir aqui para baixo. E aqui eu não quero, não posso atravessar aqui. Tá? Ou seja, como que atravessaria? Ele não pode dar um pulo, tá? Ele não pode ir por baixo, na verdade poderia fazer um sifãozinho. De ir, ele vai, né? Mas vai virar aí um negócio de dengue. Então, esse cruzamento de tubos, dado que as minhas declividades seriam de 0,5, todos os meus tubos estão praticamente aí bem pertinho, então eu não posso fazer
este negócio aqui, ficar atravessando o tubo. Então, aqui eu vou pegar a calha, né? Eu vou ver o cálculo primeiro. Tenho duas alternativas. Ou eu pego desta calha e daqui já jogo para fora. Tá? Uma alternativa aqui, posso jogar já para fora. Esta seria uma alternativa. E esta parte junto aqui. Esta é uma alternativa interessante. O que pegue aqui já vá para cá. O que pegar aqui vá para cá. Aqui poderia usar um tubo de 100, talvez, porque é um tamanho pequeno. Aqui também, como é pequeno, posso usar um de 100. Posso colocar com 100 milímetros. Vou colocar de uma cor azulzinha. E já estou chutando o resultado final. Aqui outro de 100 milímetros. Aqui eu tenho três saídas. Aqui pode ser de 100. Esse verde que está pegando uma área grandona. Ah, esse já vai ser de 150. E esse último de aqui também 150. A topografia vai ter que ir um pouco mais para lá. Não, estraga, não estraga. Pronto, então mais ou menos área 100 e 150 seriam as saídas mais comuns que temos. Um tubo maior não dá conta. Já seria de 200, né? Seriam os valores mais comuns. Podem sair 6, 7, 8 tubos, dependendo do tamanho do prédio. De uma casa normal, está saindo dois tubos de 150. Aí, então, que desta casa grandona saia um, dois, três, quatro, cinco tubos, sem problema nenhum. Bom, vamos ver o que seria esta famosa calha, essa calha lá embaixo, essa a verde. Eu peguei um vídeo para vocês. Então, esta que seria a calha. Bom, aqui tem a propaganda, Esta seria a calha. Ah, não, propaganda não. Segundo passo. Cave uma vala com a largura delimitada no passo anterior e com uma profundidade de 10 centímetros sob a calha. Caso a área seja concretada, tome cuidado para quebrar apenas o necessário. Terceiro passo. Monte a calha fora da vala, utilizando as conexões apropriadas e o adesivo tigre para as peças. A nova calha DM100 possui a união quatro vias que confere maior praticidade e flexibilidade para o seu projeto. Essa união de quatro vias permite fazer T, cotovelo, cruz. É interessante. Não estou fazendo propaganda, tá? Mas se compra tigre, meu nome para o vendedor. Para abrir as entradas que vêm fechadas na peça, corte com uma serra a área demarcada. Quarto passo. Para permitir a saída do ar e do cimento líquido no momento da instalação, faça a marcações na calha a cada 50 centímetros. E com uma furadeira, faça pequenos furos na parte plana das abas da calha. Quinto passo. Faça um berço de concreto e evite que fiquem pedras salientes. Para garantir uma boa aderência da calha no concreto, pode-se lixar as superfícies externas da peça e, após passar o adesivo tigre, pulverizar areia, deixando-a secar. Sexto passo. Posicione a calha montada sobre o berço e, de trecho em trecho, preencha as laterais da vala com o concreto. A calha deve ser instalada juntamente com a grelha para evitar que a mesma se deforme durante o processo de cura do concreto. Deixe uma folga de 3 milímetros entre as grelhas para que estas possam se movimentar em função da dilatação térmica. Coloque também tiras de papelão entre a calha e a grelha para criar uma folga. Sétimo passo. Certifique-se do perfeito preenchimento de concreto nas laterais, evitando espaços vazios. Para o acabamento com o piso, o mesmo deve ficar alguns milímetros acima do nível da calha.
a fim de prevenir infiltrações e favorecer o escoamento adequado da água. Bom, agora já vimos o que seria essa calha inferior, tá? Temos uma calha lá em cima do prédio, esta seria uma calha inferior. Mas qual que é a quantidade de água que passa pela calha? Então, aqui eu procurei. Ah, procurar calhas. Bom, esta é uma calha lá em cima. Aqui nesse vídeo, não fala aí. Eu acho que não fala aí o tamanho. Precisamos aí o tamanho. Essas calhas aproximadamente têm uns 14 centímetros por 9 centímetros. Bom, aqui, justo aqui, achei uma outra calha. Tá? É só procurar calha. Né? Estas calhas, calha Aqua Plus, 3 metros, desenho exclusivo, perfeito, protege a peça contra a sol do tempo. Aqui vemos uma altura de 9 centímetros. E aqui uma base de 13,2 centímetros. As calhas, elas só podem ter até 9, 10 centímetros. Essas calhas superiores. Por quê? Aqui na NBR, esta seria a NBR que estamos usando, acho que já devem ter enviado. Tá? É essa mesma NBR que o Felipe está comentando, é essa de aí. Quando se trata os tubos de descida, aqui vamos ter um gráfico. Este gráfico só permite com alturas de 9 centímetros a 10 centímetros para projetar o tubo de descida. Você pode mandar fazer o tamanho da calha, tamanho que você quiser, tá? Mas, para estar de acordo com a norma, vamos optar por esse valor aí, 9 centímetros. Bom, vou ver aí um pouco aí as perguntas, a ver um pouco. Podemos seguir, sumidouro. Estava pensando nisso. Ah, bom, é que eu fico falando e pensando, talvez falo diferente. Distância mínima entre ralos. Bom, fala que cada 20 metros tem que ter um. Não, isso é no conduto horizontal. Cada 20 tem que colocar uma caixinha de inspeção no horizontal. A distância dos ralos, você pode fazer uns 3 por 3 metros, mais ou menos. O sumidouro consegue pegar tudo isso. Eu não sei se tem um tamanho mínimo, assim, tamanho mínimo, e tamanho máximo. Ah, bom, o cálculo da chuva, como falou o professor Vardir, vamos fazer. Esse link no grupo, bom. Então, aqui voltamos para meu empreendimento. Aqui, a calha inferior. Calha, canaleta inferior, calha. Ah, eu tenho mais um vídeo aqui de que seria esse sumidouro. Sumidouro... Aqui está. Este seria o sumidouro. Tá? Olha, em toda a área que consegue pegar um só sumidouro. Uma caixa com grelha de alumínio para coletar água para o fiel do quintal. Olá, seja bem-vindo ao canal Irmãos à Obra Araraquara. Bem, como vocês estão vendo, aqui é um corredor, onde será concretado e depois assentado o piso. São 7 por 2 metros esse corredor. Para a água desse ambiente, vamos conectar uma caixa nesse tubo que deixamos aqui no canto. Como vocês estão vendo, é uma caixa de PVC bem resistente. E agora vamos mostrar a vocês um jeito prático e fácil de chumbá-la, para que fique um serviço top no capricho. A saída dessa caixa é de 100 milímetros. Para que ocorra um encaixe perfeito, conectamos uma luva no tubo. E com essa luva, percebe-se que a saída da caixa encaixa perfeitamente. E nas conexões que deixamos no chão, vamos encaixar o tubo de 100 milímetros com um anel de borracha. Esse tubo está sendo encaixado com um anel de borracha para facilitar na hora de definir a altura exata da caixa em relação à concretagem. Essa estaca determina a altura do contrapiso. Como nesse corredor vamos assentar piso, vamos precisar deixar essa caixa de 1 a 1,5 cm mais alto, para que assim o piso venha dar acabamento
rente a borda da caixa. Se a caixa estiver um pouco alta, é só retirar a conexão onde foi posto o anel de borracha e cortar essa diferença. Aqui vamos precisar tirar 1,5 cm do tubo de 100 mm. Depois do corte na altura desejada, encaixamos a conexão novamente e conferimos se ficou com a medida correta. Medida perfeita. O próximo passo é encaixar o anel de borracha na luva para assim realizarmos o seu chupamento definitivo. Para esse chumbamento, fizemos um concreto com petrisco. Também pode ser feito uma massa com areia grossa e cimento, ok? É necessário deixar o volume a mais de concreto, para que na hora do chumbamento, o fundo dessa caixa fique corretamente preenchido. Depois de colocar o concreto, é só pressioná-la de leve até chegar na medida definida. E espalhar o excesso de concreto no mínimo 4 centímetros abaixo da borda da caixa, ok? E por fim, conferimos se a medida e o nivelamento dela está correto. Tá aí, galera. Um servicinho chique, perfeito. Agora é só executar um contrapeso no dia. Bom, então assim seria como seria feito um sumidouro, tá? Como que funciona o sumidouro. E agora, bom, uma vez que já fiz o desnível, aqui eu tenho meu tubo de saída, eu vou ver esta calha inferior. Essa calha inferior eu vou calcular qual que é a capacidade. Quase ninguém calcula essas capacidades dessas calhas inferiores. Mas, como estamos no mundo acadêmico, a maioria das pessoas coloca as calhas e esquece. Porque se chover e ultrapassar um dia a chuva, tudo bem, né? Ninguém morreu, só molhou um pouco mais o pé. Mas, como somos engenheiros e temos que ter um pouco mais de conhecimento, vamos analisar esta calha inferior que vimos. A calha inferior aí tem de diversos tamanhos. Essas calhas tem que procurar qual que seria o tamanho. Aqui, por exemplo, esta tem 9 por 13,2 e 30 centímetros. Se meus tubos eles são de 150, então minha calha não pode ser maior. Já vi muitos prédios que a pessoa mesma faz um buraco, faz aí uma fossa, aí protegendo o castelo, e essa fossa é uma espécie de galeria que coloca aí uma malha protetora metálica em cima. Só que fica um pouco profundo. Né? E profundidade é um luxo que eu não posso me dar. Tá? Essas profundidades, não posso me dar esse luxo de muita profundidade. Então, comprando esta malha calha pronta, 9 por 13, eu vou ver que vazão consigo levar. 9 e 3. Para isso, eu vou usar um software chamado H-Canales. Este software é livre, é só procurar, baixar. Meus canais do YouTube, eu já tenho também o link para baixar, é de graça. Eu uso uns 25 anos já, e já verifiquei tudo ele. Então, funciona ele direitinho. O único problema está em espanhol. Então, com este software, podemos calcular vazão, curvas de remanso, ressalto hidráulico, quando a água chega num nível supercrítico lá do morro e entra aqui num nível subcrítico aqui em São Paulo e produz o alagamento. Podemos calcular tirante crítico, tirante normal, máxima eficiência, mínima infiltração, ou seja, que transporta maior quantidade de água por menor perímetro. Vazão, podemos calcular coeficiente de Mannich, declividade,
Tem um monte de coisas que este software faz. Todo hidráulica 2, este software faz. Projetar tubo de esgoto, tubo da rua, ele faz. Então, aqui eu vou calcular a vazão de uma calha de 9 vezes 13. Mas serve para calhas? Serve para calhas, serve para sarjeta, serve para tudo esta equação de Manning. Então, vamos aí a vazão. Seção trapezoidal, retangular ou triangular. Estou aprendendo mais um software. Tá? Então, tirante seria a altura de água, 9 centímetros. Como aqui me fala em metros, 0 ponto, ponto. Se você coloca vírgula, aí vai dar erro. 0,09, 9 centímetros de tirante. Agora, a largura. A largura é 13,2. 0,13,2. Tá certo? Esses 300 centímetros é o comprimento de calha. E como vocês viram no vídeo, é só ir colando, colando, colando. Então, esse dado não preciso. Talude. Este talude é a relação aí... Vamos aqui, estou com calha inferior. O que, que é talude? Quando trata-se de canal, as declividades laterais, elas são chamadas de taludes. Então, aqui, eu vou desenhar um 45 graus. Tá? Então, aqui eu tenho um negócio a 45 graus. Então, eu falo, a parede lateral do meu canal é 45 graus? Errado! Quando tratamos em canais, a gente usa esta relação aqui. Muro de contenção é usada esta relação. Em rodovias é usada esta relação. É uma relação 1. Relação 1. Para Z, ou em algumas bibliografias fala M, tá? Então, se o Z é igual a 1, o que significa? Que aqui, para cada metro que sobe, tenho um metro aqui, ou seja, seria 45 graus. Aí, agora, para uma relação Z igual a 2. Aqui, bom, aqui eu vou colocar Z igual a 2. Vou esticar um pouco mais. Então, a minha relação do Z vai ser 1 para 2. Isso significa que para cada 1 metro ou 1 centímetro, deste lado, eu vou ter 2 centímetros. Isso seria um Z igual a 2. E aqui, vamos colocar um Z igual a 1, seria 45 graus. E qual que seria o ângulo? Só para tirar a dúvida, este ângulo, né? Este ângulo de aqui embaixo, o ângulo de aqui em cima. Bom, vamos usar tangente. Tangente do ângulo vai ser igual a cateto oposto dividido entre cateto adjacente, 1 sobre 2. Então, tenho que fazer mais a tangente de 0,5. O ângulo é 0,46? Sim! Radianos. Excel só trabalha com radianos. Muitos erros acontecem por isso. Seno, cosseno, tangente. Como aluno, está acostumado a... mal acostumado, desculpe, a usar calculadora. A calculadora está tudo em degree. E o Excel sempre está em radianos. Muitos, mas muitos erros aconteceram só por este detalhe. Então, o que eu tenho que fazer, já que eu tenho em radianos, eu tenho que transformar a graus. E tenho o comando graus. Então, eu coloco o comando
tomando graus, fecho. Aqui, isto seria graus. Esse seria o ângulo para z igual a 2, seria esse valor. Mas este daqui não interessa, porque todo mundo, quando trabalha em muro de contenção, barragens, rodovias, tudo que for talude, é este formato. Eles te falam qual que é a relação, 1 para 1, 1 para 2, e isto que significa esses taludes. Bom, estamos fazendo um projeto completo. É por isso que eu estou jogando todos os conhecimentos de engenharia que ao longo dos anos vocês foram pegando e armando quebra-cabeças em um projeto. Então aqui talude, se eu coloco 1, vira assim, olha, em relação 1 para Z. Mas, como é retangular, o talude vai ser 0. Coeficiente de rugosidade para PVC é um coeficiente de 0,011. Se fosse concreto, se eu falo, ah, eu não quero gastar, eu vou fazer um buraco, com concreto. Funciona, a água vai embora. Não tem problema você fazer um buraco, a canaleta de concreto fica mais barata. Esta outra fica mais chique. Aí, o que você tem que usar em lugar de coeficiente de rugosidade 0,011, usa 0,023, que seria um canal de concreto. Então, como compramos um de PVC, vamos aí. Pendiente significa declividade em português. E a declividade era 0,005. Aí é o cuidado, 0,005. Olhem aqui, eu usei vírgula em lugar de ponto. Então, quando clico em calcular, vai dar erro. Complete adequadamente o ingresso dos dados. Ou todo é vírgula ou todo é ponto. Não sei qual que está certo. Vamos chutar. É, era ponto. Olhem, só cliquei o valor... E aqui já tenho vazal, que seria caudal em espanhol, e no português de Portugal também caudal. Tenho a área hidráulica, raio hidráulico, número de flude, tipo de fluxo, subcrítico, aí tá certo, declividade grande dá supercrítico, menor do que 1, o número de flude dá subcrítico, então tá na boa. É, quando entra no supercrítico, ou seja, a água vai muito rápida, a água, ela fica um filezinho de água, bem pequenininho, indo muito rápido. Não produz inundação. Então, está chovendo no morro, aí a água escoa com muita velocidade, em filezinhos pequenos a muita velocidade. Agora, aí olha a velocidade, 0,7 metros por segundo. Professor? Sim? Isso aí não é muito lei não, né? Não sei se o senhor conhece aqui pela zona norte de São Paulo, mas quando chove... Isso, corre muito rápido, muita água. Enchente para todo lado. É, isso porque você mora no morro. É, como está morando no morro, isso acontece. Só que quando você chega aqui na parte plana da cidade, a parte plana da cidade, a velocidade reduz bruscamente, e esse filezinho de água, ele pode triplicar, quadruplicar. Ou seja, se a velocidade que estava indo 2 metros por segundo vira 0,5, esse teu filezinho multiplica por 4. Então, quando chega na cidade, aí que produz as inundações. Vamos ver hidráulico. Fábio, prof. Bruno, o prof está comparando a velocidade da água com... o tamanho do filete de água, né? A quantidade com o volume. Então, ele quer dizer que quanto mais inclinado, menor o volume escoado do filete, por conta que é maior a velocidade. É isso, prof? Sim. Olhem aqui, por exemplo. Aqui,
por exemplo, é um ressalto hidráulico, que também é calculado com esse software. Então, a água está chegando lá no morro a muita velocidade. Olhem a altura de água, onde está meu mouse, no lado esquerdo, é uma altura pequena. Agora, quando chega numa parte plana, que a declividade é menor e a velocidade é menor, acontece este fenômeno hidráulico chamado ressalto hidráulico, e este filezinho pequeno, né? Olhem o canal, está a água lá embaixo, e olhem aqui do outro lado como está tudo cheio de água. A altura como que mudou drasticamente. Então, este que seria o regime aqui em cima, quando você vê a água indo devagar, chama subcrítico fru menor do que 1. Aqui, quando você vê a água indo muito rápido e o filezinho bem pequeno, chama regime supercrítico. Então, aqui estamos no subcrítico, então fica tranquilo. Esses cálculos de ressalto hidráulico são feitos para que essa inundação não aconteça. Se vocês notaram aqui um pouco no vídeo, aqui tem um canal e ele foi projetado para pegar esse ressalto hidráulico, para segurar o ressalto, para que não aconteça mais para frente. Bom, então aqui já calculei, eu vou fazer um print screen, tá? Para analisar, vamos no Paint. Apaguei todos os paints. Eu vou pegar aqui só esses dados daqui. Todos os dados. Copiar. Aqui. Colar. Eu quero saber que vazão estou conseguindo absorver com essa calha inferior. Então, qual que seria a vazão que está dando essa calha inferior? Aqui fala 0, vem mais para cá, aqui este daqui fica aqui, Z igual a 1, aqui Z igual a 2, vou incrementar isto, aqui, este que fala vazão, esse que me interessa. 0,0086 metro cúbico segundo. Então, isso eu vou transformar a litro segundo. Então, eu sei que 1 metro cúbico tem 1000 litros. A unidade metro cúbico segundo, ela é sempre usada em canais. Metro cúbico segundo, metro, metro sobre metro, sistema internacional. Mas quando projetamos uma quantidade de água pequena, usa-se litros por segundo. Para projetar bombas, usa horas, litro por hora, quando se projeta bombas, litro por hora. Isso é porque o valor numérico fica mais acessível. Se tudo trabalhássemos em metro cúbico por segundo, teríamos muito 0,00000. Então, transformação de unidades é uma coisa que vocês têm que dominar. Tá? Vocês têm que dominar transformação de unidades. Então, aqui estou multiplicando metro cúbico por metro cúbico. É um fator de conversão. Quem não conseguir isso, aí pode ter problemas, mas acho que não. Isso multiplico por 1000. E dá 8,6 litros segundo. Então, essa calha que eu comprei, né, com essa declividade, vai me dar uma... Eu tenho 8,6 litros por segundo para gerenciar com essa calha. Isso vai permitir saber se eu posso pegar aqui 1, 2, 3, as 4 calhas, e eu posso jogar aqui nesse tubo, ou talvez... Aqui, toda esta área, né, da descida desta calha já vai para lá, e aqui só pego 3 calhas. Ou seja, se eu
faço um assim, que eu pego todas essas calhas e jogo num tubo, não, não ficaria muito legal, não, mas... Acho que vamos fazer assim mesmo. Mas já sabemos que saem 8,6 litros por segundo dessa calha. Então já aprendemos como projetar um tubo. Eu poderia calcular num tubo circular quanto que estaria indo, mas não sabemos a vazão ainda que está caindo aqui. Eu queria mostrar para vocês outra coisa, mas esqueci. Bom, aqui, limpar a pantalha, fecho. Aqui está remanso, ressalto hidráulico. Esta seria a fórmula de ressalto hidráulico que a gente coloca, determina a vazão, a altura, a largura do canal, a altura, né? E aí ele vai ter que determinar a outra altura. Então aqui isto, salva a pátria. Ah, já lembrei que queria. Transformação de unidades é tão fundamental que já teve 3 pessoas demitidas por não fazer transformação de unidades direita. Vários dos meus alunos, 3, foram demitidos. Então, o que eu posso fazer se eu tiver dúvidas? O Google. Google salva tudo. 0,0086 metro cúbico segundo a litro sobre segundo. Então, o Google ele vai transformar para mim. Ele tem seu próprio transformador. Se não achar o próprio transformador, ele tem aqui softwares que transformam. A ver. Metro cúbico a litros por segundo. Olhem, o próprio Google já transforma para mim. Então aqui o valor era 0,0086 metro cúbico segundo. O Google já transforma. Todos os seus trabalhos que façam, por favor, transformação de unidades, verifiquem com o Google. Tá? Isso pode custar seu emprego. É uma recomendação muito grande. Bom, já tenho a vazão que pega a minha calha. Aqui, estes tubos, também aí, um tubo de 100. Eu vou ver, eu posso ver o tubo, quanto que consigo fazer. Já que estou na parte do H-canales, eu vou ver qual que seria a vazão máxima que consiga um tubo de 150, a vazão máxima que consiga um tubo de 100. Mas agora eu lembrei que a Norma já fez isso para mim. Então aqui, esta é a calha inferior, tubos de saída. Então, vazão, tubo de 100 a declividade 0,5%. Isso, a norma que te fala é que pode estar 2/3 cheio. Então, meus tubos de saída, eu já vou verificar qual que seria a vazão que está indo. Aqui, vazão, tubo de 150, declividade 0,5%, 2/3 cheio. Ah, vamos aprender. E vamos verificar se a norma está certa. Assim, como eu gosto de ver quando a norma está errada, tá? Bom, vazão de um tubo a esse valor. Então aqui eu tenho que procurar este que fala vazão, caudal, secção circular. Secção circular. Professor? Sim? Olha uma pergunta ali. Vazão um tubo de 100 e vazão um tubo de 150. Você colocou os dois na mesma declividade e você vai conferir se a proporção que a norma passou, eles vão bater, certo? Sim, só para que vocês aprendam a usar este H-canales. Sim, só que
0,5% é uma proporção e 2/3 cheio é uma proporção. Então os dois vão dar o mesmo resultado, não vão? Você não pode fazer só com um? Não. Um tubo de 100, 2/3 cheio, e um tubo de 150, 2/3 cheio. Não, sim. Mas eu digo assim, Mas os dois estão a 0,5%. Então, os dois vão dar, imagina tipo, sei lá. 2/3 de uma pessoa baixinha e 2/3 de uma pessoa alta. Sim, não é a mesma coisa, mas continua sendo 2/3. Então, a norma diz 2/3 de 100 e diz 2/3 de 150. São 2/3 diferentes, sabe? Mas eu digo, quando você fizer o cálculo aí, tá 55% cheio, tá 70% cheio, em proporção, os dois vão dar o mesmo resultado, não vão? Ô Fábio, desculpa Sim, mas interromper aí. Não dá o mesmo resultado porque é 2/3 da seção transversal de um tubo de 100 milímetros de diâmetro. Então, se você calcular a área de seção transversal de um tubo circular de 100 milímetros e ver qual que é a área de seção transversal com apenas 2/3 cheio. E aí, ah, não, entendi. entendeu? Eu tava achando que era 2/3 dele, olhando ele pela lateral, sabe? Não, Ah, entendi, entendi. se olhando pela lateral, mas é como água pluvial é conduto livre, né? O cálculo é sempre utilizando apenas 2/3 do tubo. 1/3 do tubo é utilizado para condução de ar, de gases. É, quando você falou a palavra a seção transversal foi que matou minha dúvida. Na Eu tava página. imaginando outra perspectiva. Ó, pega o link aí do prof, olha na página 9 da norma, você vai ver para meio, para 1, 2 e 4%. Já tem todos os valores aí. Dá uma olhadinha aí no link do prof, página 9. Vai clarear mais ainda. Bom, acho que já ficou entendida, só foi uma confusão. Então, diâmetro. Diâmetro, 100. Diâmetro em metros vai ser 0,1, porque 100 milímetros dá 0,1 metros. Cubosidade é um tubo de PVC, 0,011. Declividade 0,5%, 0,005. Agora o famoso 2/3. Aqui vamos na calculadora, tá? É 2/3 vezes 100. Vai dar 66 milímetros. Para transformar a metros, 0,1 o diâmetro, vezes 2/3. A altura vai ser 0,066, ou seja, 0,066. Muito cuidado com estes zeros, tá? Acontecem muitos erros com esses zeros. É um 66%, e aí vamos ver a basal. Eu coloquei aí um ponto crítico. Calcular. 0,0034 metro cúbico segundo, ou seja, dividindo entre 1.000, dá 3,4 litros por segundo. 3,4 litro por segundo. Eu já tenho um valor. Agora, vou trocar para um tubo de 150. Então, 15 centímetros e 0,15 vezes 2/3, 0,1. 0,1, na verdade. Ou seja, esta altura é 10 centímetros e o diâmetro do tubo interno é 15 centímetros. Isso vai nos dar uma basal de 0,0100, ou seja, 10 litros por segundo. Então, aqui já tem uma grande coisa, porque quando eu calculo toda a vazal que vai cair no meu prédio, imagina que está caindo 50 litros por segundo.
A resposta que meu tubo lá de saída, o tubo de saída vai ser 5 tubos de 150. Aí, tranquilo. Então, por isso que este valor é bem importante. É tão importante que a norma, ela já colocou aqui para nós. E que página que falaram que era? Página 9 está em litros por minuto, né? Então, multiplicando aí 3,4 por 60, vai dar o 204. Aí, multiplicando 10 por 60, vai dar 602 ou 600. Tá aí, tá batendo, prof. Bom, então, aqui o tubo de 100, tá? Vamos. Estes seriam os valores mais usados, tá? Tubo de 100 e tubo de 150. Só que, como o professor falou, litros por minuto. Então, 200 litros por minuto. Aí eu tenho que multiplicar por um fator de conversão. Então, eu sei que um minuto, eu vou colocar aqui em cima, é igual a 60 segundos. Então, quando multiplique, aqui minuto vai eliminar com minuto, e o resultado vai ser 200 entre 60. 200 dividido entre 60. 3,3 litros por minuto. 3,3. Então, igual 3,3 litros por segundo. Fazendo o mesmo com os 600. Então, os 602. Vamos aqui. 602 vezes dividido entre 60 e temos 10. Então bate certinho o software. Aqui isto já acho que eu vou disponibilizar aí esse Excel aí para vocês, né? Já vou armar mais bonitinho. Aqui já vamos colocar esse. Aqui temos diversos números de Manning, 0.012, 0.013. Ninguém usa esses valores, tá? O tubo de PVC, o valor é 0.010. Meio que um coeficiente de segurança devido a lixo e algumas coisinhas, X, Y. Então, recomendam usar aí 0.011. Então, 0.012 e 0.013, nunca vi usar. Tá? A variação é pequena, ninguém usa. Então, aí já teríamos nossos valores dos tubos e das canaletas. Bom, acho que... Bom, eu vou parar por aqui. Tá? Já vimos bastante.